Vídeo. Uau! Assim se faz. Olha só como é que eles pulam. Tudo bem. Olha como é que eles pulam. Tudo bem. Tá vendo só? Tudo bem. Deixa eu ver aqui. Bota sempre um pedaço pequeno, ó. Pequeno, é isso. Ó. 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 Aqui. Ó. Ó. Caraca, ó, como é que eles pulam? Olha só, cara. Já chega. Estamos fazendo a festa, viu? Pode terminar o vídeo.